Bueno, tá na área. O sistema é bruto, meu amigo, é pra qualquer um, hein? Obrigado pelo carinho da sua audiência, pela confiança da sua denúncia sempre. 999-41-1410 e seu zap do povo. 999-41-1410, manda sua foto, a sua denúncia, a sua informação. Hoje é dia das crianças, mas é dia também de denunciar a todas as crianças. Beijo grande. Obrigado que acompanha também o Brasil Gente. Você que é pai e mãe também sabe a dificuldade que é criar seu filho, né? Com muita dificuldade e honradez também. Tem que dar um exemplo, hein? Dê um exemplo ao seu filho. A educação não é apenas verbalizada, é pelo exemplo. O que você é, o seu filho será também, tá? Se você é um pai bom, uma mãe trabalhadora, ele vai ver isso e também vai seguir para a vida dele. É isso aí. O exemplo arrasta. É isso aí. 99941-1410, hein? Esse é o zap do povo. E o seguinte, muita gente indo para as ilhas, né? Para o Recôncavo também, para Nazaré das Farinhas. Muita gente mesmo. E é claro, estão assistindo o Brasil Gente. Obrigado também, Nazaré das Farinhas, Valença, Veracruz, Itaparica. Um grande abraço aí para a 24ª Delegacia em Veracruz, hein? Muito apoio aí, tá bom? 24ª Delegacia, um grande abraço a todos os policiais civis aí da 24ª, delegado também, delegada. Obrigado, viu? E no Ferry Boat, hein? Ferry Boat, muita fila, hein? Hoje, hein? É, mas também muita alegria. Léo Bala foi lá e constatou que o baiano é alegria o tempo todo, mesmo com muita fila. O sistema é bruto, vai. O Zé, estamos aqui na fila do Ferry Boat, feriadão começando e toda essa galera aqui está indo para o outro lado da Bahia de Todos os Santos. Está todo mundo indo para as ilhas, para as cidades. A senhora já está quanto tempo aqui? Há 2 horas de relógio. 2 horas? Isso. Tá gostando de ficar na fila? Horrível. Olhe para a câmera. Tá. E nós temos o cartãozinho, viu? Que cartão? Aquele cartão do Ferry Boat, que tem um acesso mais rápido. Engraçado é que ela dá entrevista e esquece a filha na grade, né, agora? Não é filha, não é sobrinha. Você vai pra onde? Ponta de Areia. Ponta de Areia. Todo mundo vai pra Ponta de Areia? Alguma promoção que a gente não tá sabendo? Não. Quanto tempo já na fila? Faz mais ou menos 40 minutos. 40 minutos. E vai pra onde? Valença. Valeu, Zé. Um abraço. E a fila? Tá enorme, meu parceiro. Tá bom? Tá bom, tá ruim, é. E o povo tá aqui. Todo mundo aqui. Volta que dia? Domingo à noite. Domingo. Beleza, vai lá, olha lá, já entrou na sua frente ali, ó, pra não tomar um lugar. Procura o brinco, procura o brinco, procura o brinco, procura o brinco. Sempre procurando o brinco. E a Bíblia diz, aonde Jesus está, a alegria está. Então, eu tô com Jesus Cristo, eu trabalho com muita alegria. Como é que você faz como é? Escolha seus pés, que o seu príncipe, quem vai pagar... Pra quem tem príncipe, né? E quem não tem príncipe, aí quem paga é a princesa. O seu príncipe, quem vai pagar paixão... Dinheiro ou cartão é na mão do negão. Né, minha tia? Tudo bom? Tudo bem, comigo? E vai aqui, ó. Mais cachorro aqui, é cachorro, tem gato, tem tudo. Como é o nome da senhora? Stephanie. Eu sou Stephanie. Stephanie, tudo bem? Pra onde? Barra Grande. Ó, no mundo? Vira bonita, né? Bom, a gente começou lá no início da fila, já estamos aqui, eu acho que na metade da fila. Mais de 1000 pessoas aqui já nessa fila aqui. E a senhora não perde tempo. Com certeza. Tá tomando uma logo de manhã cedo. Tem que tomar, né, meu amor? Porque se não tomar, como é que a gente vai superar isso aí? Já tá quanto tempo já? Eu tô desde 6 horas da manhã. Deixa de mentira. Para de armar. Vem cá, você vai pra onde? Aratuba. Aratuba? Não sabe nem pra onde vai, mas ela tá na fila. É R$1, R$1. Leve 2, toma aqui outro. 3 de presente, 3 por 2. Pode? Não, né? Aí quebra, né? Não. Pronto. Pera aí, o troco? Deu troco a moça, ela deu R$2, hein? Jegue é barril da Bahia. Você conhece Jegue? Pô, Jegue é da Liberdade, quem não conhece Jegue é não mesmo? Conhece a Bahia, rapaz. Um abração aí, Zé. Você vai pra onde? Opa, Pedrão. Pedrão? Pô, longe, hein? É, sim. Volta que dia? Lá pra segunda-feira. Segunda-feira, tá de boa, então. De boa. E eles não se programam. E a população que sofre as consequências. E não temos outras opções. Porque o que temos é a lancha e a segurança não permite que nós usemos. Como é seu nome? Rian. Rian, vai pra onde? Pra ilha. Pra ilha. Que ilha? Aratuba. Aratuba. Ara o quê? Aratuba. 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 Ele já vem com o som dele, ó. Amigo do nosso Cláudio Cassiano, tá apaixonado. Tô solteiro, tô solteiro. Vou terminar aqui, porque eu tô solteiro. Camila também, ó. Tchau, abraço, bom feriadão. Tô solteiro.
Tô solteiro, tô solteiro, tô solteiro, tô solteiro, já fui! Alô, sou eu Bueno, meu parceiro, o sistema aqui é bruto, meu irmão, olha o tamanho da fila! Olha aqui, vou fazer uma propaganda aqui pra você ver, viu, que aqui é coisa boa! Hoje eu tenho preço baixo e tenho promoção, eu aceito todos os cartão, vem comprar o seu na mão desse negão. Ô, Ozzy é Bueno, aqui é qualidade, é preço baixo aqui na TV, e a Band é estourada, eu tenho um para você. Ô, Ozzy é Bueno, o sistema é bruto, irmão, mas eu estou aqui agora vendendo os meus chapéus pra levar o pão e compre na mão do negão. O sistema é bruto, parceiro. Parabéns, meu irmão. Parabéns, é isso mesmo. Tem que ser com alegria pra das filas do PR. Tem que estar com alegria pra ganhar o dinheiro, sustento. Tá faltando emprego, mas trabalho tem muito, viu? Um grande abraço. Como é que é, rapaz? Tô pedindo aí pra dançar, é isso? Oi! Academia Nível A e muito. Oi! Meu parceiro Rodrigo! Ô, oh, vem cá, pai! Essa aqui é a boa, né? Não? Então vamos fazer o seguinte: vamos pro intervalo. Eu vou dançando aqui e vai pro intervalo. O sistema é bruto, daqui a pouco eu volto. Gente, eita, hoje! Deve enlouquecer.